Desculpe. Boa, garoto. Você espera aqui até eu terminar o trabalho, hein? Nos vemos no fim do dia. Olha só, o seu siriguejo colocou uma montaria de brinquedo aqui. É que hoje vai... Que? Por que você não experimenta? Eu não acho buraco pra colocar moeda. Ah, achei! I am the Glob Glob Gap.